a primeira vez que eu gravo Subway Surf. Eu já baixei? Já, uma vez. Oi, Jake. Bora lá, receber recompensa. Eita. São Francisco, nova caçada sazonal. Bem-vindo à caçada sazonal. Tá. Não quero saber. Bora lá, eu recebi essa chave aqui. É a chave da porta de alguém, não sei. Não sei, é a chave da casa da porta de alguém. Calma aí, galera. Então é isso, galera. Bora lá. Opa! Baixou. Baixei de novo. Vamos lá, né, galera? Toque 2 vezes para usar a prancha voadora. Que mentira! Essa prancha nem voa. Peguei até o arco-íris ali. Au, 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 au. Au, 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 au. Esse. Ah, droga. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Corre. Corre, velho. Opa, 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 meu chapa. Tudo bem? Mano, eu simplesmente pego carona nos trem. Não tira o pé daqui, tá? Tá. Galera, simplesmente pego carona nos trem aqui, ó. Ó, ó. Opa! Au, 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 au. Tomei na cara, velho. Novo recorde. Galera, calma aí. Eu vou ver se os meus personagens... Ah, não. Eu baixei o jogo, mas eu perdi eles. Droga, eu não consigo mais usar eles agora. Esse daqui, se eu tiver dinheiro, eu compro, galera. Eu gostei desse, hein? Também gostei. Pride Miss Maya. Eu gostei. Tagbot. Eu acho que dá. Ih, não deu. Que bonitinho. Eu trajo o brinquedo. Tem um presente. Ah! É o Jake Dark. E esse aqui eu gosto, hein, galera. Que eu tô querendo bastante, né? O que é isso? Bem, né? Tá, né? O Fresh. Turma principal. Traje funk. Opa, meu pi, tudo bem? Traje esporte. Eu vou com ele aqui, né? Também tem essa. Que é legal demais. Mas eu vou com o Jake nessa. Calma aí, que tinha coisa ali. Prancha, as pranchas. Mano, essas pranchazinhas são legais. É grátis, velho. É simplesmente de graça, eu vou comprar. Compremos demais. Compremos demais. E esse é isso mesmo. Mas a minha que eu queria muito comprar é essa daqui, galera. Olha isso. É um carro. Eu gostei dessa, hein, galera. Mas tá, bora lá. Que eu não quero me enrolar. Bora lá, galera. Calma aqui. Então, caixa surpresa também. Abri a caixa aqui.
Galera, eu vou assistir anúncio, tá? Aqui, então... Então, galera, eu voltei aqui, né? Então, bora lá. Uau! Eu acho que o Ernesto Rachado Galera, vai começar a levar comigo. Ó. Vocês estão vendo? Vocês estão vendo isso? Sou o mestre do Subway Surf. Au. Quase que eu caio. Até dentro do metrô eu pego carona. Opa, meu chapa, tudo bem? Ai, tomei de cara no poste. Vem, agora tu não consegue, né? Tá, esperando pela resposta do Ernesto. Vamos lá. Ai, droga. Vamos de novo. Bora lá, galera. Tu não acha? Só o pai leva metade, mãe. Galera, vocês estão vendo aquilo ali? Ui! Bora lá. Ernesto não, E mas coisa de a hora pular. que tu me mostrou, eu olhei e disse, mas me ajuda. Uma abóbora, eu pelo menos. Bora lá, né, galera? Vou pegar carona aqui, né? Obrigado, trem. Bora lá, galera. É só vir pelo canto, galera. Eu achei que tava velho. Opa, desviemos. Calma. Não! Droga. Au. Ai! Bora lá, galera. Bora lá. Dessa vez eu não vou morrer. Eita. Uepa! Opa, meu chapa, tudo bem? Eu sou o Miranha. Ui! Bora lá, galera. Bora lá. Ai! Droga, velho. Quase que eu vou pra vala. Galera, é só ficar pulando que daí tu pega carona nos trem, assim, igual eu fiz. Opa! Ai! Uau! Jake, você é burro, Jake. Bora lá, galera, bora lá. Bora lá, galera. Trenzinho. Obrigado. Vamos lá, galera. A Stan não tá se movimentando, ainda bem. Opa! Ai, tomei na cara, mas pelo menos peguei o E. Agora eu vou ter que pegar o R. Bora lá, né, galera? Arco-íris. Ai! Eu e o guarda tomamos. Bora lá de novo. Eu não vou desistir. Eu vou fazer uma pontuação boa. Galera, eu tô pegando carona nos trem. Ó, tá bem, meu filhão. Tá doendo alguma coisa ou não? Bora lá, galera. Bora lá. Não vou desistir, não. Arco-íris. Au. Como assim? Não tomei na cara? Não tomei na cara? Te encontrei. Quase que eu ia... Ui. Ai. Bora de novo, galera. Bora de novo. Não valeu, tá? Não valeu, tá, galera? Não valeu. Bem, bora lá abrir a caixa.
tranqueira essa. Bem, né, galera? Opa! Recompensa. Receber a recompensa. Eu bastante amor. Tá, né? Voltamos aqui pra tela. Bora lá. Dessa você consigo. Vamos lá, vamos lá. Droga, se eu tivesse ali eu já teria pegado carona no trem. Ai. Peguei carona no trem. Ai. Eu desisto. Bora lá, galera. Bora lá, bora lá. Eu não vou desistir, não. Pula. Pula de novo. Pula. Jogar de lado. Então, galera, é isso mesmo. Eu vou ficar aqui até, sei lá, fazendo uma pontuação boa. Quase que eu tomo aqui. Opa! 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 Encaixa! Bora lá, galera. Bora lá. O que mais me importa aqui é a carona mesmo. Não tem. Bora! Eu desisto mesmo de pegar aquele troço. Tira o jogo. Tô tentando tirar na frase. Bora lá, galera. Bora lá. Ui! Peguei trocinho. E ganhamos. Bora lá, galera. Bora lá. Ou era o pai. Mano, tô muito bom no Subway Surf. Alô? Olha isso, até agora eu morri. O telefone travou, Opa, não tem jeito. opa, meu chapa. Amor. Mano, Não, então eu não preciso de Jake, calma, corre devagar, cara. Corre devagar. Calma. Ai. Ganhamos, né? Pelo menos fizemos uma pontuação boa, mas eu vou continuar. Bora lá, galera, bora lá. Meio-dia eu vou deixar a caminhonete na Eu não vou perder isso aqui. E depois vai almoçar no Maurício da onde? Ai. Não sabe, mas Tá bom. eu não sei, eu só falei porque eu não sei, você sabe. Tá, Maquê? Bora lá. Eu achei que vocês iam almoçar por aí. Vamos lá. Ai, droga. Mas vamos lá de novo. Tudo bem, Jake? Não, Ó, tchaca. É. Tá, então almoça no Maurício, mais perto. Ganhei bastante moeda, ganhei. Agora eu vou ver os meus personagens. Tá. Vamos ver, eu vou querer esse daqui. Tá. Não quero esse daqui mais. Bom, então. Odiei. Tá. Esse daqui odiei também. Horrível. Horroroso. Mas pra ver. Esse aqui eu até... Não gostei não. Mas pode ser esse aqui mesmo. Ganhamos demais. Vou montar essa atualizada. Olha isso, galera. Ó. Deixa atualizar. Tava pedindo pra baixar atualizar a versão do Então bora lá, galera. Eu tava com saudade dessa música, galera. Calma aí que eu vou mexer num troço aqui, galera. Tá, eu vou mexer num troço. Galera, coloquei a música aqui que eu gosto. Escutem. Mas não vomitou, né, Davi? Meu coisinha não vomitou, Davi. Que foi isso, galera? Bora lá, galera, bora lá. Bora lá.
pena dele. Mano, eu tô muito bom no Subway Surf. Não tem como perder, velho. Pena, sente pena. Mas o pai dele é Bora lá, bora lá. Isso, peguei o arco-íris. Finalmente eu cheguei perto de um arco. Tá brigando? Aí conversar com ele. Eu te odeio. Cala a boca, robozinho. Cala a boca, já morreu. Quem mandar minha boca ainda tua sou eu. Tá bom, aí tu me convenceu. Bora lá, bora lá. Tchaca, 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 tchaca. Vamos lá, vamos lá. Ah, queria ter ido por ali pra pegar carona no trem. Oh, oi, meu amigo, como você tá? Oi. É muito amigo. Diversão dura pouco, gente. Bora lá, né? Ai, tomei na cara? Tomei. Nossa, pelo menos eu tô pegando dinheiro. Não por medo, né? Fazer tipo assim, ó. Claro. Galerinha, é muito difícil. Ó, mas vai, pra mim é fácil. Pode usar a família lá. Opa. Tá vendo com ele? Vamos, vamos. Ai, quase. Sim, mas se tivesse alguma Sai de mim! cara, não tem coragem nem Sai! de dar uma na mão. Não sei o que aconteceu, mas ele saiu. Um milagre. Acho que eu vou pegar. Eu sinto que a qualquer momento eu vou bater. Ai, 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 ai. E eu lá na cabeça, mas não vou, porque assim, Ah! Quase! Não! eu consigo chegar ali com Eu fui longe demais, né? Era bom demais pra ser verdade. Pai vai ficar feliz, o robozinho, porque eu tô titi. Quem quer sempre Bora lá, galera. Só falta mais um arco-íris. aprendi assim. Vamos lá, vamos lá. Eu era solteiro, a Denise era solteira. Vamos lá, vamos lá. Em cima do trem. Me diz que você Ui. Galera. Todo mundo Um dia eu vinha vir. mas todo mundo sabia. Ai. Inclusive teu parceiro, Bora ele contou pra ele. lá. Quem? Bora lá, bora lá. O Bira. Opa, opa. Ah, era bom Eu demais. peguei ele, eu voltei assim. E eu digo. Olhei assim. Tá. O que foi, amiga daí? Ah! Dá uma olhadinha que ele tá ali na venda. Coisa, velho. Ele olhou. Eu digo, e agora? E agora que eu vou cumprimentar ele. Ah, tudo bom? Ele disse, não, ele vai me Bora lá, galera. Galera, pegar. Porque bora lá, bora lá, bora teu lá. pai vai vir em mim. Bora lá. Se teu pai me fizer alguma coisa em mim, ou fizer em ti, eu vou cagar ele depois. Mato ele. Bora lá, bora lá. Se teu pai souber, não vai nada pra nós. Se teu pai souber fizer alguma coisa, eu vou cagar ele depois. Bora lá, galera. Ganhemos. Não tá aquela bicicleta. Pulemos de novo, pulemos de novo, pulemos mais uma vez, pulemos de novo, pulemos de novo. É, que bom isso, velho. É, eu sou doido demais. Bora lá, bora lá. Aí ele vai dizer que... Pulemos demais. Pulemos de novo, pulemos de novo. Bora, bora, bora. Vem, vem, vem. Não vai me pegar, não. Você não vai me pegar mesmo? Ele passava domingo, às vezes tinha que usar aquele Bira. Porque, mas assim, ó, Vamos lá. eu acho assim, ó. Ele tá fazendo Ai! com a filha de boca. Olhando pra tua filha. Bora lá, né, galera? Galera, se eu morrer mais dessa vez, eu vou, galera. Eu vou pra casa agora, eu vou. Não, tô brincando. Se eu perder agora nessa partida, galera, Davizinho, eu vou parar o vídeo. Bora lá, né, robozinho, que dói bastante. Bora lá. Tem um troço de vantagem. Legal. Eu gostei desse troço. Ah, sério que eu peguei o pior troço, velho. Peguei o pior. Vamos lá, galera. Vamos lá. Agora eu tenho que durar bastante. Vamos lá, vamos lá. Ui, ui, ui. E arco-íris. Peguei. E eu brinquei.
O máximo que pode É isso, galera. Esse foi o vídeo, então fui. É verdade. Tá. E aí teu pai querer não nem sei da hora sai tipo, me fala. Mas eu vou desmontar ele, a bicicleta não vem fazer.